é o único, é demais, Márcio Villamil. Para cima, para baixo, Márcio Villamil. Agora vem dançar comigo. Uba, uba, Márcio Villamil. Uba, uba, Márcio Villamil. Uba, uba, Márcio Villamil. Uba, uba. Uba, uba. Dançar de patins. Estás pronto? Uba! Vá à força! Uba! Uba! Com esse espaço até te podia juntar ao circo! Uba! Então, Marcio, já estás cansado? Uba! Principiante! Uba! Uba! Não, Marcio, ainda não estás pronto para a rampa! Uba! Uba! Uau! Uba! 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 Boa! Muito bem, Marcio! És demais! Ei, sai da frente! Ah. Ah. Ei, estás maluco ou quê? O parque de skate é para todos! Pois, mas a hora dos parolos já acabou. Agora está na altura dos profissionais treinarem para a grande competição de Chiquito. E este profissional tem nome? Este é o Tony Boss, ele é demais. E o meu nome é Gil, sou o seu companheiro. Uba! Ei, o que é aquilo? É o Marcio. E é o meu companheiro de equipa. Ele também é demais e pode fazer coisas que vocês nunca irão conseguir. Pois, como queiras, nos teus sonhos. Pronto, Marcio, podes começar. Uba! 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 Marcio, estás bem? Uba! Esse teu rato amarelo é ridículo. Ele nem sequer sabe usar os patins. Isso é o que nós vamos ver. Também vamos entrar na competição, não é, Marcio? Uba! Oh, não, estou cheio de medo. Vejam, até já estou a tremer. Até depois, parolos. Oh, mas que grande gabarolas. Teste, teste. Olá, olá. Sim. Ah, pronto, está melhor. Consegue ver-me? Então, David, o programa está a correr bem? Ah, sim, claro, Bill. Tenho trabalhado nele sem parar. Estás doente? Oh, não, sinto-me bem. Estupendo. Na verdade... Eu não me estou a rir. É uma catatua. Estás a falar japonês? Não, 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 não. Não estou a falar japonês. Uma catatua é um tipo de papagaio. Tu e os teus animais. Ah, cala-te! Não, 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 não. Não é você. Muito bem. Entra em contacto comigo o mais depressa possível. Sim, está prometido. Adeus, Bill. Muito bem. Agora nós. Deixa-me em paz. Quero-te fora daqui imediatamente. Pai! O que é que foi? Inscrevi-me no concurso de patins em linha de Chiquito. Patins em linha? Isso é ótimo. Sabes o que me chamavam em miúdo? O patinador circular. Eu era um campeão da patinagem. Diz-me, vais precisar de um treinador, não vais? O que me dizes a ser treinado pelo patinador circular em pessoa? Sim, fiz. Ei, Marcio, quero apresentar-te o nosso treinador. Uba! Uba! Oh, pai, patinador circular, gostava de apresentar-te a estrela da equipa de patinagem Uba Duba. Meus senhores, a vitória depende de duas coisas. Muito treino e disciplina. Ganhar não vai ser fácil. Temos de vencer o campeão do ano passado, o Tony. Ele é um grande gabarolas. Uhum,
estou a ver. E será que por acaso não foi por causa dele que te inscreveste, querido? Ele disse que nós éramos parolos. Hã? Ah, sim? Pois nós vamos mostrar a esse Tony que não somos parolos. Vamos mostrar-lhe do que o Zuba Duba e o patinador circular são capazes. Pois, como cair? Hã? Sim, isso pode ter acontecido uma vez. Ou talvez duas. Seja como for, o treino de amanhã começa às 8 horas. Sincronizar relógios. Uba! Vá lá. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Agilidade no solo. Hã? Forma física. Uba! E resistência. Uba! Inspira e expira. Bem, já chega de aquecimento. Agora vamos passar às provas. Muito bem, Leo. Tenta saltar por cima da cadeira. Concentra-te. Não tomaste o impulso suficiente, Leo. E que aterragem foi essa? Não teve estilo nenhum. Oh, é muito difícil. Eu não consigo. Uba-ba! Uba-ha! Uba! Nada mal. Serve. Bem, esta prova fica para o Marsu. Agora vamos tratar da dança. Ainda bem que conseguiste, Marsu, porque hoje não estou nada inspirado. Obi? Interessas-te por isto? Gostas de música? Gostas de dançar? Queres mostrar-me? Obi! Bi-bi-bi-bi-bi-bi-bi! Bi? Tentem sentir o ritmo. Pa pa para pa pa para. Parem, já chega. Olhem para mim um instante, está bem? Não é assim tão difícil. Façam assim, estão a ver? Então e agora? Facilita alguma coisa? Oh não, querida, agora não. Eu acho que assim está muito melhor. Paciência, nós temos de treinar para o concurso. Então agradecia que fossem treinar para outro lado. Gostava de ter um pouco de sossego. Muito bem, muito bem. Mas não te livraste do patinador circular. Ele é que decidiu mudar de sítio. Vai, Leo, mais depressa. Mais depressa. E para. 1 minuto, 37 segundos e 2 décimos. Tanto tempo! Tens de usar mais os braços, Leo. Assim! Olá, palhaços, vou muito bem! Isso mesmo, gabarolas, não perdes pela demora. O que estás a fazer, pai? Já vamos parar? Não, doem-me os pés. Uba, uba, uba! Uba! Leo, importas-te pedir ao teu amigo peludo para ficar quieto um minuto? Sabes, fazer troça dos outros é fácil. Por que é que ele não nos mostra o que é capaz de fazer, já que é a estrela da equipa? Uba-duba! Uba-duba! Oh, uau! Lá isso tenho de admitir. Ele é muito talentoso. Bom trabalho, Marsu! Contigo na equipa vamos ganhar de certeza! Uba! Um grande viva ao Marsu! E bip bip! Uba! Duba! Hip hip hip! Tuba! Tu tinhas dito que eles não eram bons! E não são, meu! Não os viste a treinar! Não temos nada com que nos preocupar! Thank you.
Uba, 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 uba. Ah, bubi, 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 bubi. Uba, uba. Ubi. Uba. Amanda, o barco está pronto para partir. Vens? Não me parece. Acho que estás por tua conta, ó, patinador circular. Preciso de paz e sossego. Uba! Nós vamos ganhar! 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 Nós vamos ganhar! Nós vamos ganhar! Nós vamos ganhar porque somos os campeões! Calma, pessoal. Já quase nem consigo ouvir o motor a funcionar. Ei, estamos quase lá. Uba! Bem-vindos, senhoras e senhores, ao concurso de patins em linha da Chiquito. Dentro de alguns momentos, quatro equipas irão competir para o vosso entretenimento. Uba! Babá! Olá, David, mas que grande surpresa. Olá, Bill. Como está? Não estás ao computador. Bom, sabe, como adiantei muito trabalho, aproveitei para vir treinar com o meu filho, o Léo. E o seu amigo. Ora, que coincidência, eu vim torcer com o meu sobrinho, Tony. O Tony é seu sobrinho? Bem, eu vi-o a treinar ontem, ele é muito bom. Ele é um verdadeiro campeão, isso sim. Mas mesmo assim, desejo-vos muita sorte. Como se costuma dizer, que ganho o melhor. A melhor parte do dia vai começar, a corrida do rio. Boa sorte, Parolo. Bem vais precisar. Assim vamos ver quem chega primeiro. Concorrentes, às vossas posições, atenção. Ui, uba, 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 uba. Estou a ver que o teu animal tem um grande sentido de orientação da vida. Isto não são horas de brincar. A pista é para aquele lado. E o Zuba Nova vão à frente. Mas quem será o primeiro concorrente a passar a profeta? Onde está o seu companheiro de equipa? O que estás a fazer com a tua estafeta? A controlar o trânsito? Vamos ganhar! Vamos ganhar! Surpresa! Uba! A equipa Uba do Uba está a fazer? O que está ele a fazer? E agora parou completamente! E a equipa de Tony Boss ganha a corrida! Não acredito! Eu não acredito! Mas tu e o teu rato amarelo souberam dar um bom espetáculo! A equipa verde de Tony Boss vai à frente com 8 pontos! E a equipa azul, os Uba Duba, estão em último lugar com 0 pontos! O que estás a fazer? Nós íamos ganhar! Bibu Uba, Bobo Uba, Bibi Uba! Oh, eu sei, Marcio, já conheço os teus filhos! E agora está na hora da prova de obstáculos! Vamos começar com o Gil! Gil, tem cuidado, estamos a perder pontos. Tal como já te disse muitas vezes, disciplina, disciplina, disciplina. Não quero ter de o repetir. Pão. Ótimo, temos que tentar ficar calmos. Só tem mais 8 pontos que nós, por isso ainda podemos recuperar. O Marcio é muito bom nesta prova, não és, Marcio? Hã? Mas ele estava aqui. Para onde é que ele foi? Aquele animal está a brincar connosco! E temos a equipa Uba Duba já a seguir! Certo. Então, Léo, vais ser tu a fazer a prova. Oh, Marcio, como pudeste fazer isto? Uba, nham, nham! Uba, nham, nham! Eu vou cair! Eu vou cair! Isso mesmo! Continua, Léo! Vais muito bem! E a vitória é nossa. Oh, acabou-se tudo. Eu não sou bom nisto. Eu não vou conseguir dançar com este curativo. Uba! Nunca tinha visto um animal assim. Ah, aí estás tu. Pois bem, espero que estejas orgulhoso de ti próprio. Sim, isso
isso mesmo. Magoei-me e a culpa é tua. Por isso vai-te embora. Uba vai. Uba já. Uba. Foi muito mal, Marçu. Estava a contar contigo. E agora não temos hipóteses de ganhar. Ubi. Ubaba. Uhu. Não vão desistir assim tão facilmente, pois não? Têm de fazer com que o Marçu dance. Até pode ser que vos surpreenda. Oh, não. Nem pensar. Já nada do que aquele animal faça me vai surpreender. Sabem que mais? Eu desisto. Baba, uba. Bem, ubadubas não têm grande espírito de equipa. Isso mesmo. Não temos hipóteses de ganhar. O Marçu ainda dança pior do que eu. Baba, Mas é claro. A mamã Marçu reagiu muito bem a estímulos rítmicos e acústicos. Querida, o que queres dizer? Ela gosta de música e sabe dançar. Podiam deixá-la fazer a prova. Ai, sim? Ela nem sequer se treinou para a prova. E agora é a vez dos Ubaduba irem para a pista de dança. Oh, não. Sabes, eu preferia desistir do concurso do que ser completamente humilhado. Ah, com que então? O patinador circular vai desistir assim? Então, isso é problema vosso, porque nós vamos competir e acho que devemos mudar o nome da equipa para a Zubiduba. Ah. Oh, querida, foi espantoso, foi mesmo. Acho que não devia ser permitida a participação de animais neste concurso. E os vencedores da prova de dança são os Ubaduba, que subiram para o segundo lugar, logo atrás da equipa verde. Ainda podemos ganhar, Marçu. E Bibi? Ubaduba! Se aquele animal for tão bom como da última vez, estamos feitos. Ah, sim? Eu não vou perder o concurso por causa daquele rato amarelo. Podes ter a certeza. O babubu? Não, eu acho que a minha perna está boa. Também já só falta uma prova e não estou a ver como podemos perder com a rampa. Então acham que já ganharam? Espera só até veres as nossas manobras na rampa. Vou dar-vos um conselho de amigo. É melhor irem pensando em desistir. Deixa-me que te lembre que o meu tio é o patrão do teu pai e que ele não vai gostar se eu perder para ti. Acredita, ele não teria problemas em despedir o teu pai. Uba! Senhoras e senhores, guardámos o melhor para o fim. A última prova do dia é a rampa gigante. Equipas, preparem-se, a prova vai começar. Ah, isto não pode estar a acontecer. Onde estão eles? Uba, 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 bababa! Mas que golpe baixo! Se eu fosse um bocadinho maior, dizia-lhe. Uau, incrível! O jovem Tony Boss ainda está melhor que o ano passado. Ele é mesmo um campeão! E agora está na hora dos Ubaduba tentarem a sorte. Não vou desistir. Sem dar luta! Uba! O que está a fazer é muito injusto. O senhor e o Tony não passam dois batuteiros. Ponham-me no chão. Léo, o que estão a fazer? Bill, o que é que se passa aqui? Não sei. Eles atacaram-me sem motivo, sem mais nem menos. Ele disse que se nós ganhássemos, perdias o teu emprego. O quê? Uma ameaça? Isso foi muito feio, Bill. Dizer isso a uma criança. Ao meu filho. Eu não sei o que me impede de... Mas esperem aí! Ao menos deem-me uma oportunidade de falar! Eu não sei nada sobre isso! Esta é a última oportunidade dos Ubaduba! Se não se apresentarem junto da rampa imediatamente, a equipa do Tony Boss será declarada vencedora!
Nem acredito que pensei que fosses o verdadeiro campeão. Nem mereces estar neste concurso, seu pequeno imprestável. E então, têm a certeza que querem fazer esta última prova? Temos! E finalmente estamos prontos para o Zumba Dumba! Tu já és um campeão para mim! Força, Leo! Tenho orgulho em ti! Obrigado, pai! E ali vão elas! Os campeões de patins em linha deste ano! Boa!